Vamos para as cinco competências UAU para você crescer, se destacar e fortalecer o seu marketing dentro desse mundão UAU. Primeira, anota aí uma comunicação estratégica. O que não é estratégico, tá? Fora, tá out, não cresce, não se posiciona. Você tem uma comunicação estratégica? Gi, mas o que seria uma comunicação estratégica? É aquela comunicação que tem foco no resultado e que gera resultado. Então você tem que se fazer a seguinte questão: a seguinte pergunta. Isso que eu quero levar para uma reunião, essa palestra que eu estou sugerindo, esse tema de treinamento que eu estou sugerindo tá focado no resultado que a gente quer alcançar? Vai contribuir para alcançar o resultado? Eu falar isso aqui nesse momento, agora, nessa reunião, vai trazer o resultado? Vai aproximar a equipe, o time do resultado? Vai fala, não vai, não fala. Então a sua comunicação ela tem que ser estratégica, o tempo todo você tem que estar com o um foco no resultado. Se não gera resultado, família, ó, não serve pra nada. E aí eu tenho uma sugestão de conteúdo complementar para esse encontro ao. Mergulha de cabeça na formação efeitual. Você que já é aluno membro da comunidade, você tem acesso a toda a formação efeitual. Você que ainda não é, você pode entrar para a lista de espera. Eu vou deixar o link aqui na descrição desse conteúdo também. Entra na lista de espera, porque assim que abrir as matrículas, eu aviso. A comunidade UAL é a maior e melhor plataforma de conteúdo ligada à comunicação, estratégia e marketing para você se posicionar e ter resultados UAL. Nós abrimos as matrículas eventualmente, mas sempre que eu abro, eu aviso na nossa lista de e-mail e também no canal do Telegram. Vou deixar os dois links aqui. Você que é membro, vai lá e mergulha. Na formação efeitual. Por quê? Porque a formação efeitual ela é toda conduzida para que você tenha esse pensamento, essa, esse foco na comunicação estratégica, para que você desenvolva essa habilidade em qualquer contexto, presencial ou online. Então, vai lá e mergulha de cabeça. Vamos para a segunda competência: comunicação objetiva. Não dá mais. Não dá mais. Anota o que eu estou falando para você. Não dá. Mas, para você ter uma comunicação, aonde você fica enchendo de florzinha, glitter purpurina, linguiça, é, brócolis, o que você quiser. A comunicação tem que ser objetiva. As pessoas não têm mais saco. Para aguentar blá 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 em reunião, blá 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 em palestra, blá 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 em vídeo nas redes sociais, ou você agrega valor na vida dela, ou você agrega valor para o negócio, ou você está out, ou você está fora, ou você está ultrapassado, ou ela simplesmente não vai se inscrever no seu canal. Ou ela simplesmente não vai prestar atenção em você, ou ela simplesmente vai abrir a tela e começar a fazer uma outra coisa. Se ela for obrigada a, entre aspas, estar naquela reunião com você. Então, a sua comunicação tem que ser objetiva. Para você alcançar aquele resultado, quais são os pontos que você tem que falar? Às vezes, fazer uma curva na sua comunicação está ligada à estratégia. Aí você mantém. Às vezes, aquela curva não tem nada a ver. Sabe quando a pessoa está falando algo e ela fala, ah, lembrei de uma outra coisa. Essa outra coisa conduz ao resultado? Fala, não, mas, mas é legal eu comentar. A resposta foi: não, não conduz ao resultado? Out, tá fora, não fala sobre isso, risca isso, por quê? Porque não é estratégico, não vai te levar ao seu objetivo, então você não vai falar. Comunicação tem que ser objetiva, tem que ser direito, direto ao ponto, você tem que honrar o tempo da pessoa que tá ali com você. Terceira competência, gerar conexão rápida. Quando a gente fala em mundo digital, os primeiros 15 segundos, quem é meu aluno já sabe, já falei disso, você tem que gerar conexão nos primeiros 15 minutos, nos primeiros 15 segundos. É aquele início Daquela live, aquele início daquele vídeo, aquele início daquela reunião que você tem que gerar valor. E aí, gente, vou fazer aqui um PS para reunião, treinamento, palestra corporativa, tem que ser pontual. O seu conteúdo, o seu momento tem que ser pontual. Às vezes acontece o imprevisto, beleza, mas o duro é que muitas às vezes geram hábito ao ponto das pessoas falarem assim: ah, a reunião é com Wilson. Ah, é dez minutos depois, Se ele marcou as três, é três e dez. Olha o marketing que o Wilson está construindo. Então, eu estou brincando aqui com o Wilson porque eu quero que reflita sobre você. O que, que as pessoas falam sobre as suas reuniões? O que, que as pessoas falam sobre as suas palestras, sobre as suas apresentações? O que, que as pessoas falam quando o treinamento, você é o trainer, você, pensa, você precisa pensar isso, senão você não vai crescer nunca. Inclusive, pode ser que você rode se você não se atualizar. Então, você precisa saber gerar conexão rápida. Daqui a pouco, volto a dizer, quando eu for falar dos cinco erros e cinco soluções, você vai. Vai saber exatamente do que eu estou falando e como fazer isso. Porque eu não vou só te dizer o que fazer, vou te dizer como fazer. Quarta competência comunicação envolvente. Família, família do meu coração. Se a sua comunicação não gerar conexão rápida, se a sua comunicação não for envolvente, você não mantém a atenção da pessoa. E hoje, no âmbito digital, nós brigamos por atenção. Antigamente a gente falava disso é, quando era, a gente estava falando de televisão. Antigamente, né? Parece que faz muitos anos. É, mas antigamente é, essa briga por atenção era na televisão. Hoje a briga por atenção é o tempo todo. É o tempo todo, porque a pessoa tá trabalhando, mas ela tá com o WhatsApp aberto, ela tá com outra tela aberta, ela tá com os pop-ups aparecendo na tela dela, é mensagem fazendo plim, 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 pra lá e pra cá. Opa! Será que quando você tem o público diante de você, você consegue manter esse envolvimento? Ou oh, beleza, nos primeiros 15 segundos você mantém, mas depois a pessoa sai? Se a pessoa saiu... 51%, para não falar mais, é sua responsabilidade. Você não manteve esse envolvimento com ela. E aí, para você manter esse envolvimento, você precisa usar várias estratégias. Lembra que eu falei há pouco para você assistir a formação efeitual? Assista a formação efeitual com dois olhares: primeiro, fazendo a formação, segundo, analisando o que eu estou fazendo. Porque eu uso com você, óbvio, o tempo inteiro. Inclusive, estou usando agora. Mas, Junior Souza. Eu quero dar um exemplo prático para a galera que está aqui com a gente. Eu quero compartilhar a tela da aula 13, tô sendo bem específica, da aula 13 da formação do curso Liderança UAU. Nessa aula eu falo sobre como delegar. Por que, que eu vou fazer isso? Inclusive, Ju, a hora que você for compartilhar a tela, o vídeo abre com a música. Então, você corta esse começo, tá? Por causa que a gente tá aqui no YouTube, enfim, é uma música que tem direito autoral. Então, assim. Nós vamos, eu vou pôr aqui para você na tela e nós vamos analisar juntos o que é que eu fiz durante essa aula 13 do curso Liderança ao. Mas antes eu vou contextualizar. O curso Liderança ao ele foi gravado 100% na minha casa, especificamente na mesa de jantar da minha casa, logo em, sei lá, junho, julho, não me lembro o mês certo, mas foi no começo ali da pandemia, no ano de 2020. E foi atendendo a um pedido corporativo. Por quê? Porque os treinamentos de 2020 eram todos é, presenciais. A gente tinha agenda fechada, por exemplo, de treinamento para o ano todo. Veio a pandemia, uns meses as empresas seguraram, porque a gente não sabia se eram 15 dias, se eram 30, enfim... Só que daí as empresas falaram, pô, não dá mais para ficar sem treinar e desenvolver a nossa equipe, então vamos para o online. E aí uma empresa contratou, uma grande empresa que nós somos fãs e amamos demais, essa empresa contratou toda a gravação do curso Liderança UAL, que até então seria presencial e foi 100% online, de eu quero assistir esse curso você é aluno membro da comunidade, você tem acesso ao curso Liderança UAU, beleza? Você pode ir lá e assistir o curso todinho que está lá disponível para você. Ai, meu Deus, não sou aluno da comunidade ainda. Entra para a fila de espera, que assim que abrir as matrículas eu aviso. O que, que eu quero que você analise aqui? Eu quero que você analise esses pontos aqui que eu estava conversando com você. Então, é uma comunicação estratégica, é uma comunicação objetiva, é uma, uma comunicação que gera conexão rápida e é uma comunicação envolvida. Então, tá aí na tela, vou aumentar a tela, tá bom, família? Vou aumentar a tela. Usa, meu Deus, olha o quanto você já caminhou dentro do seu treinamento Liderança ao wow, Gestão de Mudança. Agora, nessa aula nós vamos falar de uma habilidade super tripper mega blaster importante na liderança, principalmente no processo de gestão de mudança, que é delegar. Delegar Falso. Então, primeira coisa que e tirou da é, tela. Quero, não é assim, não. Bom, a primeira coisa que eu quero que você analise é o seguinte. Eu estava bem parecido com o nosso encontro. Ó. eu estava de um lado da tela o slide aparecendo do outro na hora que eu falava. Se você for analisar família, eu estou usando o método efeitual para fazer isso aqui e é o método efeitual que eu usei para conduzir o curso liderança. ao então você fala e o slide acompanha a sua fala. Não é o contrário. Outra coisa é uma fala extremamente espontânea, mega blaster, e com gestos marcados para passar a emoção e dar ênfase naquilo que você está falando. Então, é presencial ou é online, você vai usar isso, essas técnicas em especial, ajustando para o mundo online. Vamos voltar a compartilhar mais um trecho para a gente continuar. Junto. Tá bom. Na verdade, eu não, eu não mexi. Eu só... Daí só dá um, um pause a hora que eu falar. A Ana falou assim: "Olha, eu quero fazer o curso. Ana, fica ligado, eu acredito que em novembro a gente ainda mais pensando aí em Black Friday, a gente vai trazer algo especial. Fica de olho. Entra no nosso canal do Telegram para você ficar sabendo das novidades, tá bom? Já tô inscrita. Amei, amei saber disso daqui. Então vamos lá. Eu eu coloco você. Você pode. Então vamos lá na tela. Sabe como fazer, ele já trabalha comigo há mais de cinco anos, é uma pessoa que tem muita experiência, deveria saber o que tinha que fazer. Não. Delegar é a arte de você passar para outra pessoa o que ela precisa fazer especificamente. E eu vou te ensinar exatamente como fazer isso. Ó, oh, o que eu vou te ensinar agora não tem em livro nenhum, não tem em lugar nenhum. É baseado em mais de 20 anos atuando dentro do ambiente corporativo. Sim, mais de 20 anos, esse rostinho jovem aqui, ó. É né? muito creme nessa cara, brincadeira. Muito protetor solar, mas tudo bem, vamos lá. É baseado em 20 anos de atuação no mercado corporativo e funciona. Então, vamos lá. O que, que a gente observou aqui? Eu estou falando... Então, olha, o que eu vou te ensinar aqui é baseado em mais de 20 anos de atuação, blá, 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 e aí eu faço uma curva. Quando eu fa brinco falando assim, 20 anos, não, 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 esse rostinho lindo, eu tô zoando de mim mesmo. Faz parte do método efetual. eu ensino isso também, porque eu tô na parte da introdução dessa aula. Quem é aluno efeitual vai lá aprofundar nisso, mas, voltando, eu fiz a curva com o bom humor e volto pro tema. Lembra que eu falei que para você gerar a conexão e manter a conexão, a sua comunicação tem que ser estratégica e. Quando você for fazer uma curva, essa curva também tem que ser estratégica. Não é ficar enchendo linguiça, mas essa curva, essa brincadeira, ela tem um porquê. Eu estou trazendo uma. Técnica de persuasão, de autoridade, dizendo: olha, eu atuo no mercado corporativo há mais de 20 anos, então o que eu vou trazer aqui é algo pautado em prática, é algo pautado em resultados dentro do mundo corporativo. E aí eu faço essa brincadeira zoando de mim mesma, então isso também é estratégico. Vamos lá, play. E é pura psicologia aplicada no dia a dia da gestão de pessoas. Então, aproveita. Vamos começar. Delegar o método UAU para você passar para as pessoas o que elas precisam fazer e elas realmente fazerem. Para a gente começar, delegar é uma habilidade chave para uma liderança UAU. Uma liderança meia-boca pode até delargar, mas uma liderança UAU delega. Delegar é mais do que pedir ajuda é muito mais do que isso. Não, você pode me ajudar? Bom, passa para a pessoa fazer. Não, é você pedir ajuda e dizer especificamente o que a pessoa precisa fazer, como ela precisa fazer, para quando ela precisa fazer, se ela vai envolver no processo junto com você ou não. E aí a gente encontra, não sei se você encontra, talvez na empresa que você trabalha não, mas na empresa que seu amigo trabalha tem, né? Alguns problemas. Que problemas, Gia? Vamos lá, vamos analisar mais um trechinho aqui. Mesma estratégia do slide: quem conduz a entrada do slide é o apresentador, é o palestrante, é o orador. O slide vem depois da sua fala e não você olha para o slide e fala, ah, hum, e aí você traz o ponto. É o contrário, você precisa dominar isso. E aqui de novo, a gente tem mais uma curva ali, usando de bom humor. Dizer, eu, quando eu disse sobre delagar. Não, mas isso não acontece na sua empresa, só lá na empresa do seu amigo. Então. Quando você está fazendo uma apresentação você não precisa ser o tempo todo técnico o tempo todo pá você pode fazer todos esses ajustes para gerar conexão. Vamos analisar mais um trecho e depois a gente volta para o conteúdo dos tópicos aqui Bora lá Ju um a pessoa passa alguma coisa pode fazer. Então fala assim, olha, vamos supor que é um relatório. Preciso que você faça esse relatório, coloque os dados do, das vendas do último mês e da projeção das vendas do próximo mês. Quero que você faça também um levantamento do ano passado, um comparativo com os meses referentes ao ano passado. Teoricamente, deleguei. Aí no fim eu digo assim para a pessoa: você entendeu o que é para fazer? O que, que a pessoa responde? Se você termina, você fala o que a pessoa tem que fazer e você termina a frase perguntando. Você entendeu o que quer é para fazer? O que que a pessoa responde? Entendi? Entendi. Aí ela vai lá e faz a hora que você vê. Pode parar que de que compartilhar. Ela... Maravilha, família. Expressão facial, entonação, o jeito, como se eu tivesse com você no presencial. É o jeito que você encontra no vídeo. Para que, que a gente faz isso no âmbito digital, família? Para gerar conexão como se fosse no presencial. E aí, sabe o que, que vai acontecer quando as pessoas saírem da sua reunião? Sabe o que, que vai acontecer quando as pessoas saírem da sua palestra online? Sabe o que, que vai acontecer quando as pessoas fizerem o seu treinamento online? Elas vão falar: Meu Deus! Uau! Parece que ela estava falando pra mim. Parece que a Edneime, parece que a Tânia, parece que a Talita, que o Ronaldo, que a Fer, que a Ana, que a Iael estava falando pra mim. E aí você vai gerar uma super conexão. Então, vamos voltar aqui pro slide na tela de novo. Comunicação estratégica foi o primeiro ponto. Comunicação objetiva. Gerar conexão rápida e uma comunicação envolvente chave para você. Desenvolver e potencializar a sua nova oratória. Antes de eu falar, a quinta competência, gerou valor, deixa o seu like, deixa a hashtag valor, que o seu feedback é super precioso para mim. Lembra que o tanto de R que você colocar é o tanto de valor que o que eu trouxe de conteúdo gerou para você até agora. E conta para mim, em uma palavra, em uma frase, qual o seu aprendizado até esse momento. Eu já trouxe vários conteúdos, estamos só no ponto 1 um desse nosso encontro ao, mas eu já trouxe vários conteúdos. Conteúdos, eu quero que você coloque aí qual é o seu aprendizado. Por que fazer isso? Porque quando você escreve, você sedimenta, você fortalece o seu aprendizado. Vamos lá! quinto ponto comunicação espontânea você pode perceber isso aqui quando a gente estava analisando o curso uma aula do curso liderança ao é como se você estivesse conversando com um amigo coloquei amigo entre aspas no presencial porque quanto mais você tem esse tipo de postura, Quanto mais você tem esse tipo de comunicação espontânea, mais natural você vai ser, mais você vai dominar suas emoções, mais conexão você vai gerar. E a pessoa vai falar: Meu Deus, ela estava falando comigo, foi para mim. Então, aquela comunicação extremamente técnica, robotizada, não gera conexão, não gera um efeito uau. Você vai ministrar um curso online. Nesse âmbito digital, um curso vai ficar gravado eternamente. Igual wow, o Liderança UAL. Wow. Você vai fazer uma palestra pontual. Ah, mas espera. Espera, não. Eu tenho alguma coisa para falar, Gi. É porque o seu conteúdo ele é mais motivacional. Ele é mais sábio. Não tem nada a ver. Se você for analisar, é um curso extremamente técnico. Esse conteúdo de hoje é extremamente técnico. Não tem comunicação é, conteúdo chato, tem comunicação chata, tem comunicação que não usa o método efeitual. Então, cursos, palestras, treinamentos corporativos no mundo online é o poder, é um universo de possibilidades, tome posse disso e faça acontecer. E ó, se você tá chegando nesse conteúdo e tá pensando assim, pô, mas acabou, cadê o resto? É porque você não assistiu ao vivo. Então, coloca na sua agenda. Toda segunda-feira, duas horas da tarde, horário de Brasília, nós temos o um encontro ao, no canal Gislene Esquerdo Lives. Eu eu sempre mando o link no nosso canal do Telegram. O link tá aqui na descrição desse encontro, desse vídeo para você poder ter acesso. Combinado?